Depois de muitos anos a defender o Belenenses em campo, quais as tuas exatas funções neste momento? Neste momento sou secretário técnico do Belenenses e as minhas funções são tratar da logística, do que envolve a equipa, as necessidades da equipa, as necessidades da equipa técnica, do departamento médico, logística de relevados, gerir todas essas situações para que todas as situações menos positivas para a equipa sejam minimizadas. Okay. E que projetos tens para o futuro? Os projetos são como neste momento o futebol está muito vasto em termos de profissionalização, estou a tentar aprender diariamente para ser melhor do dia a dia, ser melhor hoje do que ontem e assim sucessivamente. Ok. Agora, regressando um bocadinho atrás no tempo, voltando aos teus tempos como futebolista, não te parece que tinhas capacidades para ter uma carreira a um nível superior à que acabaste por ter? Foi a que consegui, é de que me orgulho. Agora, naturalmente que ambicionámos sempre mais. E eu gostaria de poder ter outros voos, representar um clubes eventualmente com objetivos ainda mais elevados e um dos sonhos meus que seria representar a seleção nacional, que não consegui, mas isso faz parte da vida. Há muitos jogadores que também não conseguiram e não deixo de me orgulhar naquilo que fiz e tentarei orgulhar-me para o futuro, naturalmente. Mas ainda chegaste a ir a um treino da seleção A? Sim, curiosamente no meu último ano da carreira integrei um treino, solicitaram os jogadores da nossa equipa e um deles que foi pedido a ver se eu iria ir, acolhi com um agrado enorme. Para acabar, quais as tuas melhores recordações enquanto futebolista e também qual a pior? Vou começar pela pior. A pior é naturalmente o dia em que terminei a carreira, e a melhor penso que foi quando comecei, tinha 8 aninhos e fui para as escolas do Gimnasio e comecei a fazer ou a desempenhar aquilo que eu gostava.